jogo do Pereira precisa com o esquerdo. Que ajuda muito na rodada. É tudo na grande área. Olha o Guizinho, cabeça para o Sala agora no toque! Faturou! Sobra para Geisando, no meio para Foca. O bico da grande área, lançamento ali. Ajeitou de perna canhota, Foca pediu, recebeu. Lançamento na área, na escorada, pode ser agora, bateu e faturou!